que então o Adson Batista. Aqui na Difusora Goiânia, a respeito dessa vitória. O Ronaldo saiu do campo lá dizendo que o time venceu e convenceu. E pra você? Não, melhorou muito, né? Melhorou, o time teve mais compacto. É isso que eu quero. O Jair é um cara que eu quero sucesso. Agora, se a coisa não andar, eu vou reclamar mesmo. É, mesmo porque a gente cumpre com tudo, a gente dá condições, os jogadores têm condição e capacidade para isso. O que não pode é a zaga enfiar a bunda lá atrás, ficar um buraco no meio. Hoje o time jogou mais compacto, o Charles jogando ali pro lado direito funcionou bem, né? E a gente teve bons momentos, poderíamos, se o Daniel tivesse um dia bom, ter matado o jogo no primeiro tempo, né? Perdemos muita chance. E eu espero é isso, que o Atlético jogue, se imponha e não fique jogando só no seu campo, com a linha baixa e tendo sempre o controle do jogo. O Atlético teve controle do jogo, porque não ficou lá com a bunda lá atrás, não ficou omisso no jogo. E é isso que a gente quer e espero que tenha um crescimento. Há muita coisa para evoluir, nós precisamos de achar um centroavante pensando no brasileiro, não é nem pensando nesse momento, que nós temos elenco para brigar qualquer time aí, a gente brigar até o fim do Campeonato Goiano. Porém, que eu não gosto de transferir responsabilidade. A responsabilidade maior é minha, mas todo mundo tem que assumir a sua. Nós precisamos de trazer um centroavante com vigor a mais. O Wagner Love é um jogador ali para dar 20, 25 minutos. Os meninos novos vão buscar seu espaço. Tem espaço e tem campeonato para todo mundo mostrar seu valor. Não pode entrar e não fazer nada, não andar, não jogar, não competir. Isso que não pode, a gente sempre vai estar atento com isso. Adson, nós estamos ao vivo agora pela TV Brasil Central. No último jogo do Atlético Goianiense, você reclamou um pouco, achou que o time foi um pouco abaixo. O que você achou do jogo de hoje e a sua expectativa daqui para frente para o campeonato? Olha, primeiro que eu vou reclamar quando merece. Eu quero que o Atlético jogue bem. Eu quero que o Atlético faça bons jogos, faça jogos de alto nível. Nós temos um elenco que pode jogar muito mais. Joga mais até que jogou hoje. Mas hoje teve as rédeas do jogo, controlou o jogo. Se definisse melhor, poderia ter definido o placar no primeiro tempo, né? Então, eu particularmente acho que hoje houve uma evolução. O time não ficou com a bunda lá atrás, não foi omisso, né? Sendo passivo no jogo. Então, teve uma melhora significativa de posicionamento e, logicamente, isso resulta em ganhar o jogo. Ô, Adson, Adson, no último jogo você falou bastante sobre o meio campo, né? Que estava faltando preencher aquele espaço ali. Queria te perguntar o que você achou exclusivamente da atuação do Shailon, o retorno do Arauz também, se ele te traz essa confiança de ser esse homem e também a relação do Murilo, se o Murilo fica ou não. Olha, com toda sinceridade, o Shailon jogou bem no último jogo, mesmo a gente fazendo um jogo ruim. O Shailon faz muito bem aquele lado ali, pro lado direito e tal, né? Então, hoje foi melhor, o time não foi passivo, não foi um time sem controlar o jogo, controlou o jogo, teve tranquilidade, até no primeiro tempo podia ter definido o jogo se o Daniel tivesse um dia bom, né? Mas é importante, daqui a pouco a gente pode ver o Emiliano também, que é um cara que tem força, né? E a gente observar, acho até que o Arauz tinha que ter entrado um pouco mais cedo, porque é um jogador importantíssimo, nós sabemos que ele tem qualidade. Ele entrou ali, você vê que ele gosta do jogo, ele não entra para dentro da marcação, né? E a gente vai estar qualificando e melhorando o nosso time. Mas é nítido que a gente precisa ter um jogador no comando de ataque, com vigor, com mais experiência, pensando na Série A do Brasileiro. Presidente, eu ia perguntar também justamente sobre essa entrada do Arauz e se essa base, né, o senhor falou um pouco do time completo, se essa base é a base titular, digamos assim. Olha, é o nosso grupo, cara, é o nosso grupo, jogadores que já jogaram Série A, jogadores que já jogaram Série B, jogadores que têm capacidade. É importante a gente fazer os análises, né? A gente está precisando também de melhorar ali a opção, até para o Jair, né? Um atacante de lado também, que entre e faça alguma coisa. O Taylor ainda não conseguiu ainda mostrar nada, né? A gente precisa ser verdadeiro. Aqui não é os caras, hoje jogou bem. Cara, é obrigação jogar bem. Ah, jogou mal contra o cara. Vou reclamar. Isso é normal.
Não tem aqui negócio de melindres. Isso aqui é profissionalismo e eu não tenho que ficar aqui mentindo para o torcedor, mentindo para ninguém. É a nossa linha de trabalho, vamos continuar, exigência ao máximo. O dia que for bem, vamos falar. Esperamos que o atleta possa ter um regular. E é uma semana muito importante para o Atlético, porque a Copa do Brasil, ela é fundamental hoje financeiramente falando para os clubes. Aliás, é até dentro disso e desse assunto Copa do Brasil que eu te faço a pergunta, Adson. Porque tem a viagem para Jataí e depois na sequência já vai para Rondonópolis. E a gente sabe que no início da temporada vocês não têm folga, né? Porque é jogo meio de semana, final de semana. O time vai chegar para esse jogo contra o União já do jeito que você espera, no nível que você queria que a equipe tivesse mesmo? Olha, essa Copa do Brasil ela é uma competição muito diferente. É um jogo que você tem que competir muito. Né? O União de Rondonópolis está fazendo uma boa campanha, está muito bem lá no estadual. A gente tem que entender o momento de cada equipe. E aí nivela, é aquele jogo difícil, né? Então, se a gente competir forte, eu tenho muita confiança no Atlético. Se a gente jogar igual jogou hoje, sem zagueiro, ficar lá dentro da grande área, o atacante lá na outra área, aí fica tudo desorganizado, descompactado. Então, hoje teve uma melhora no posicionamento, né? Eu reconheço isso, né? O time ficou mais preenchido, mais próximo. É isso que tem que acontecer, né? A gente tem que ter essa evolução, né? Futebol é cobrança, futebol é competição a todo momento. E a gente espera que o atleta nesse momento possa crescer. Esse então, o Adson Batista, presidente do Atlético, depois da vitória do Dragão.